Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Assista como foi o sarau especial do Dia dos Pais da Academia Tupaense de Ciências, Letras e Artes, realizado no auditório do Museu Histórico e Pedagógico Índia Vanuíri. Boa noite a todos. Vamos dar início a mais uma reunião da ATLECA, Academia Tupaense de Letras, Ciências e Artes, nesta homenagem especial aos pais pelo seu dia, que será comemorado no próximo domingo, e também teremos uma palestra e a tertúlia literária, além da entrega de lembranças aos pais presentes. Nós vamos fazer a mesa, convidando primeiramente o presidente da academia, o acadêmico Dr. Alcione Alcântara Gonçalves. Convido também o vice-presidente da academia, Paulo José de Oliveira Silva, para fazer parte da mesa. Também convido o acadêmico Luan Calderaro para que faça parte da mesa. E estaria fazendo parte da mesa também a gerente do Museu Histórico e Pedagógico Índia Vanuíri de Tupã, professora Tamimi Davi Raiz Borsato, que por motivo de força maior não se encontra presente neste evento, que ela comunicou que não poderia se fazer presente. Para dar início a essa solenidade, vamos, com todo respeito, ao hino nacional brasileiro. Thank you.
Agora, junto, aposto solene, recebendo a medalha da academia, fica aí Denis, na volta. Nossa Senhora, Denis. Dando sequência a esta noite, agora nós teremos aí uma pequena palestra sobre o Dia Internacional dos Povos Indígenas. Não vai ser uma palestra comprida, porque evidentemente isso aqui foi montado mais por curso seletivo. Pessoas pequenas, já apresentei lá o outro, né? Então, é uma pequena história sucinta, uma pequena explanação. E vocês veem aí o mapa da província de São Paulo, do tempo do Império, em 1850, aquele 1886, que era da Sociedade Promotora da Imigração de São Paulo, quando havia a expansão da frente cafeeira no estado de São Paulo. E aqui nós temos essa área verde, é a área correspondente à região do estado de São Paulo. E aqui está denominado terrenos despovoados. Esses terrenos despovoados eram habitados principalmente do lado de baixo do Rio Tietê pelos índios tengantes, já que os tengantes é uma nação indígena que povoou aqui decisivos na pacificação e aculturação dos índios tengantes. Nós temos aqui a figura da Banuíri, que é tão homenageada em Tupã. Esse museu é o Museu Histórico e Pedagógico de Banuíri. Temos Rua Banuíri Tupã, temos Residencial Banuíri, temos Instituto de Educação da nossa época, Índia Banuíri, hoje Escola Estadual Índia Banuíri. Então, temos diversos, inclusive os restos mortais da Índia Banuíri se encontram aqui próximo a 200 metros. Eles vieram de Icatu, que é em Baúna, eu me lembro, era molecote, quando os restos mortais da Índia Banuíri foram
expostos ali na matriz de São Pedro e posteriormente foram levados até aquele monumento em frente à escola de Evanuí. Isso por volta de 67, 68, 50 e poucos anos atrás. Quem que era a Índia Evanuí de que é tão falada? Ela era uma mulher madura e mal falava português, que há entre os seus afazeres a curiosa função de rapsódia, quer dizer, cabia a ela relatar em contos e cantos as histórias, lendas e tradições da tribo. Sensível, segundo os historiadores da época, e desgostosa com as guerras inúteis entre índios e brancos, dispôs-se a colaborar com a pacificação. A Índia Manuíri, segundo os relatos, ela morava em que seria hoje ali próximo entre Marília e Assis, que é a região de Campos Novos Paulista, e seria um dos índios que foram, segundo alguns, pegados a laço, né, são dos escravizados, e que moravam numa fazenda, índios quengangues. Uns falam que vieram, que ela veio do Paraná, outros falam que ela foi, porque a região da Sorocabana foi povoada primeiro que a região da Noroeste, a última foi a nossa região da Alta Paulista, e que ela teria sido talvez teria sido aliciada ali na região da própria Sorocabana. E ela, lá no posto de Ribeirão dos Patos, Ribeirão dos Patos atualmente é o município de Promissão. Naquela região, os índios revoltados com a construção da estrada de ferro, geralmente à noite eles iam lá e desmontavam os trilhos, arrancavam os trilhos. E havia um grande conflito entre os bugreiros, que eram os encarregados de eliminar os índios, e as pessoas e os índios. E aí houve a interferência do SPI, Serviço de Proteção ao Índio, inclusive o intelectual Darcy Ribeiro, que trabalhou no SPI, disse que foi o primeiro contato dentro do estilo do Marechal Rondon, Cândido Rondon, Cândido Mariano da Silva Rondon. O que aconteceu? Eles, nesse posto de Ribeirão dos Patos, adaptaram a copa de uma árvore, de um jequitibá, um grande cesto, e aonde Vanuíri gritava em vários períodos do dia e ao cair da noite o brado de paz aos seus irmãos. Quer dizer, ela cantava, contava histórias, e até que certo dia surgiu da picada que conduzia ao Rio Feio um grupo de índios, Rio Feio Aguatei, que faz divisa aqui com a nossa região, cuja aldeia se localizava além do rio, chefiados por Iacri, o mais poderoso chefe das tribos espalhadas pelo exterior. Quando se fala em aldeia indígena, às vezes fala em 500 índios, 1000 índios, mas não era bem assim. Os índios eram nômades, geralmente eles viviam no máximo, cada grupo, em 100 índios, porque eles tinham dificuldades de locomoção, conflitos entre as próprias tribos, entre os próprios grupos indígenas. E depois de vários dias, os índios acabaram por convidar os brancos e acompanhá-los até sua aldeia. Então, tinha soado um momento histórico de conciliação entre os primitivos donos da terra e os pioneiros da colonização branca. Aí entra um outro processo, que foi depois da implantação, isso se acalmou, se concluiu, que houve a implantação da ferrovia que liga Bauru a Santa Cruz de la Sierra, a Cochabamba, na Bolívia, que é a chamada Estrada de Ferro Noroeste do Brasil, ou NOB. A Estrada de Ferro Noroeste do Brasil, ela quando o Brasil tinha disputa sobre o Acre, o Barão do Rio Branco, que na época era ministro das Relações Exteriores, negociou que o Brasil construiria uma estrada de ferro
ligando o Porto de Santos à Bolívia, porque a Bolívia nunca teve saída para o mar. A Bolívia, numa guerra, perdeu parte do território para o Chile, portanto a Bolívia não tem saída para o mar. E a solução encontrada foi a implantação da Estrada de Ferro Noroeste. Aí nós entramos, após ser solucionado o problema na região noroeste, que é compreendida entre os rios Tietê e Rio do Peio, havia o último espaço de sertão para ser ocupado. Seria onde? Seria a região compreendida entre o Rio Feio e o Rio do Peixe. E a primeira cidade que foi aqui praticamente nessa região foi Juliane, em 1915. Foi o primeiro núcleo de povoação, que é a chamada Fazenda Nova Guataporanga. Mas havia um projeto, só que Juliane foi feito fora da linha. Porque o projeto era construir as cidades no espigão. O que é o espigão? Toda a água que chove na Vila Indústria, que é do lado de lá da linha, vai parar lá no Rio do Peixe. Toda a água que chove do lado de cá vai, através de seus afluentes, chegar até o Aguapeí ou Feito. E havia um projeto da ferrovia de colocar o nome em cada cidade de acordo com o ABCD. Por isso que tem essa lista, o ABC da ferrovia. Tem algumas contradições sobre o que foi e o que deixou de ser. Então seria Alba, Brasília, Cabrália, Duartina, Esmeralda, Fernão Dias, Gália, Espéria, Incas, que hoje é a atual Garça, Jafa, Quentúquia, que hoje é Veracruz, Lácio, Marília, que antes era Alto Cafezal e passou a ser denominada Marília por causa do livro Marília de Dirceu, Nóbrega, Oriente, Pompeia, a professora sabe, que antes chamava Otomânia, Quintana, que muitos falam que chegou a chamar Pontana, mas é Quintana, né? A letra R foi pulada, existia entre Herculândia e Quintana um posto chamado Pedro Camargo, engenheiro Pedro Camargo, que é popularmente chamado de Salamargo. Existia um posto da ferrovia ali da Companhia Paulista. Santana, que é a atual Herculândia, que foi trocado de nome. Tupã, o Parnaso não entrava, foi, surgiu depois. Universo. Vitória Paulista, que é um bairro que tinha estação perto de Parapuã. Aí Canaã, que é a atual Parapuã, já estava fora da nomenclatura. Não teve qualquer indício de cidade com estação. Letra W, X, Y. E Zona da Mata, que é a atual do Célia. Só que Zona da Mata nunca foi estação, porque a ferrovia, quando chegou a Lucélia, já era Lucélia. Então seria basicamente isso. E esse outro mapa aqui mostra como que ficaram as ferrovias em vermelho. Aqui nós podemos ver aqui as ferrovias do estado, que vem aqui, ó, de Agudos, Bauru, Cabrália Paulista, Garça, passando por Tupã, chegando até Panorama. Toda essa história para chegar às ferrovias que hoje estão desativadas, né? E aí por último aparece Luiz de Souza Leão, que foi o patrono principal desse museu, e a primeira casa onde se declarou fundada Tupã, que era ao mesmo tempo residência, hotel, restaurante, casa comercial e posto de combustível. Essa casa ficava exatamente lá na rua Ecorés Matamoios, onde hoje existe uma farmácia. Basicamente eram essas palavras aí para tentar aí suprir a falta do nosso ilustre palestrante, que infelizmente ficou doente e não pôde comparecer à palestra. Obrigado. Vamos
vamos agora ao acadêmico Luan, abstraindo um herói. Acadêmico Luan Calderaro vai apresentar a poesia de sua própria autoria. Pessoal, boa noite. Como todo mundo já sabe, dia 14 agora de agosto é dia dos pais. E não sei se todos sabem, meu pai já faleceu há 14 anos. Para 15 anos, no dia 26 de dezembro de 2022. Abstraindo o herói significa algo muito complexo. Porque a figura paterna, ou uma figura masculina, digamos assim, é necessária, né, para o ser humano em si. Isso é muito importante. Você ter uma segurança, ganhar, né, uma certa referência totalmente pautada em algo físico, que seria o pai, o avô, né, um tio, algo totalmente próximo. E no meu caso não foi bem assim. Eu abstraí muito mais do que foi. Durante muito tempo, e até hoje, quem foi meu pai foram os personagens de desenho animado. Personagem de videogame, personagem de filme, eu acho que durante muito tempo foi isso. Por quê? Eu creio que foi uma certa identificação mesmo. Foi uma certa colocação, sim, de costume. Meu pai estava lá, presente, tranquilo, normal. Só que ele era mais um irmão mais velho, do que um pai, talvez. Ele era irmão mais velho, então aquela, digamos, postura clássica, padronizada como pai, não era daquele jeito que eu pensei. Então eu almejei, um super-herói e tudo mais. Aqui, nessa poesia abstraindo um herói, eu creio que serve para todos. Ela é bem parabólica, Quando a tua mensagem chega, finge o que nunca te ouvi. Nas intrigas que abrigam o lar, mas sei que deseja me ver sorrir. Tão distante ou no presente reconfortante, vi o herói me salvar. Anos atrás, foi o meu primeiro representante, ainda consigo lembrar. Eu me esforço sem o seu proceder, mas tu sempre estarás lá. Uma estrela numa aquarela, ou num qualquer respaldar. Sinto quando ora por mim, tua fé abstrai em meu imaginar. Um personagem que eleva daqui se prontifica em me motivar. Eu me esforço sem o seu proceder, mas tu sempre estará lá. Uma estrela, numa aquarela ou num respaldar. Do confrade Luan, nós teremos agora a apresentação da confreira Elisa, com poemas de sua autoria, In Memória. Essa poesia é de um poeta desconhecido, mas que cala dentro de mim. E eu a titulei Em Memória. Quando eu não mais existir, procure-se nas flores e eu serei o perfume daquela que tocar. Quando não mais existir, procure-me nas estrelas, eu estarei lá, numa delas, só para te dizer boa noite. Quando não mais existir, procure-me no lago,
Eu estarei na sua própria imagem só para te contemplar. Quando eu não mais existir, procure-me na escuridão da noite. Eu serei o único raio de luz que, como milagre, surgirá para te iluminar. Quando eu não mais existir, procure-me na chuva. Eu serei os pingos a cair no teu rosto. Quando eu não mais existir, procure-me em si mesmo. Eu estarei sempre no seu pensamento. Quando eu não mais existir, procure-me no mar. Eu serei as ondas que vêm a seu encontro só para dizer bem baixinho: não esqueça de mim. A pedido do Faustino, poeta Faustino, Faustino poeta, vamos apresentar aqui a poesia Pai. Pai, deixa-me acordar dentro das saudades, levantar feito menino como se ainda fosse aquele tempo tão doce onde a luz do teu sorriso transformava a realidade, tornando tudo bonito. Pai, vamos pegar juntos os ponteiros acelerados no tempo e com todos os nossos dedos fazê-los devolver momentos que guardo dentro do peito. Pai, quão grandes e lindas todas essas recordações, cigarro de fumo de corda, seus casos junto ao fogão, as brasas todas acesas, nossos olhos labaredas de curiosas emoções. Pai, hoje, após tantos anos da nossa separação, ainda sinto o teu abraço, ouço o eco dos teus passos, te revejo em cada canção, te amo cada vez mais, meu pai, meu herói, para sempre presente no meu coração. Faustino Poeta, nosso confrade, 10 de agosto de 2022, quarta-feira. Trazer novo acadêmico, veio das cinzas, Fênix, Ivan de Oliveira, trazendo o poema Pai 2, de autoria do Dr. Alcione. Ofereceu para eu ler uma de suas belíssimas composições. Então eu saí ganhando com isso. O nome da poesia é Pai 2. Pai, tu és poder, bondade e beleza. Na santa natureza atua com destreza, fazendo crescer o respeito e amor ao próximo. Como dizes acertadamente, ame-o como a ti mesmo. Pai, tu és figura divina de grande esplendor, distribuindo o amor a todos com muito louvor, na busca incessante da mútua compreensão entre os homens, impelindo-os para se aceitarem com muito fervor. Pai, que mereces a natureza humana, nessa terra onde o leite e o mel promanam para a felicidade e gáudio da raça humana.
Pai, de amor puro, fulgurante e envolvente, criastes o homem à sua imagem e semelhança silente, soprando o fôlego da vida o transforma em alma vivente. Agosto de 2007. Muito bem, eu agradeço a oportunidade de ter lido um romance desses maravilhosos que o doutor Alcione cria. Muito obrigado. Após a apresentação do acadêmico... Ok, eu entendi, mas... Nós vamos agora ter o doutor Alcione apresentando o poema de sua própria autoria, Pai 1. Também está nesse livro. Normalmente eu faço um poema, mas essa semana fico com tantas coisas que eu não tive tempo, então vou utilizar esse que já foi escrito em 2004. Pai 1. Pai perfeito, só Deus, minha gente. Pai pureza, de Deus é um presente. Pai amor, como de Deus onisciente. Pai candura, é uma dádiva de Deus onipotente. Pai perdão, como de Deus onipresente. Pai, figura impoluta, dotado de luta. Pai, figura humana, sujeito batuta. Pai, aconchego caloroso, que o filho desfruta. Pai, carinho exemplar, um modelo de conduta. Pai, feitiço dos deuses, que a mulher disputa. Pai, perito da forma humana. Pai, piloto da nave espermatozoidiana. Pai, agente reprodutor da semente humana. Pai, cultivador do amor, um ser bacana. Pai, protagonista da odisseia humana. Pai super-homem, pai super-herói. Pai figura sagrada, que a criança constrói. Pai super-quadrado, pai super-caleta. Pai figura atávica, que o adolescente destrói. Pai, sábio conselheiro do adulto neste planeta. Muito obrigado a todos. Agora convidamos o acadêmico Edvaldo Sanches para apresentar o Meu Velho, que é uma poesia em forma de canção de mais de 50 anos, Diego Antônio Franco de Benedictis. É um italiano que migrou para a Argentina, e José Teixar Casque, argentino de origem judaica russa, que fez essa poesia, Meu Velho, que ficou eternizada em português, Mi Viejo, na voz de Altemar Brucker, com muita profundidade emocional sobre a figura paterna. Boa noite aos confrades, confreiras, os convidados presentes. É um prazer estar junto hoje, comemorando o Dia dos Pais, né? Que eu também, meu pai já foi, como o Luan comentou dele também, né? O do Matheus, então. Mas é legal, fui agraciado pelo Paulo José para poder interpretar essa poesia e canção. Aí, vendo, né? E observando, a gente imagina um italiano, um imigrado na Argentina, fazer um poema, né? E acompanhado por um outro José, que é um argentino de origem judaica. Então, um italiano e um judaico russo,
querendo uma poesia, e eu tenho que declarar no Dia dos Pais. Então, o que eu fiz? Eu pus alguns pontos, algumas vírgulas do meu formato e acrescentei algumas palavras para que eu pudesse realmente entoar como se fosse o Dia dos Pais, lembrando meu pai. E então ele virou uma poesia, um poema misturado com um conto. Tá ok? Meu velho é um bom tipo. O meu velho que anda só e carregando a sua tristeza infinita, de tanto seu ir andando pelas longas estradas da vida. E eu o estudo desde longe, de bem pequenininho, porque somos diferentes. Ele cresceu com o tempo, do tempo do respeito e das coisas mais crentes. Velho, meu querido velho, ah, meu velho, agora já caminha lento, como perdoando o vento. Eu sou teu sangue, meu velho. Teu silêncio e teu tempo são exemplos. Seus olhos são tão tenentes serenos. Sua figura é cansada e pela vida foi vencido, mas caminha na sua estrada da vida. Eu vivo os dias de hoje e em ti o passado lembra. Só a dor e o sofrimento tem sua história sem tempo. Velho, meu querido velho, agora já caminha lento, como perdoando o vento. Eu sou teu sangue, meu velho, sangue do teu sangue. Teu silêncio e teu tempo resume. Resume, velho, meu querido velho. Obrigado. Agora nós vamos trazer o acadêmico Denis Trisófilo, que vai falar sobre agosto, mês do desgosto. Boa noite a todos. É um prazer imenso estar aqui mais uma vez. Agosto, mês do desgosto. Então, assim, o mês de agosto é o oitavo mês do ano. O número 8 é o símbolo numérico, representado pela sobreposição de dois círculos, formando a figura do 8. Se observarmos essa forma e a colocarmos na posição horizontal, o número 8 se transforma no símbolo do infinito. Como é curiosa a circunstância da vida. Uma simples mudança de posição modifica completamente o significado de certas coisas. A verticalidade e a horizontalidade mudam significativamente o sentido do mês de agosto, o mês 8 do nosso calendário. Este é um desgosto do mês de agosto, porque ele jamais poderá se deitar para dormir ou descansar. E se eu fizer, vai diretamente para o infinito. Deverá, por isso, permanecer sempre em pé na vertical, com uma torre de vigia fiscalizando seus 31 dias. O número 8 é um número finito, limitado, delimitado, caracterizando do nosso calendário o mês de agosto, ou o oitavo mês do ano, situado entre os meses de julho e setembro, representado respectivamente pelos números 7 e 9. Lembramos mais uma vez, ao colocarmos o número 8 na horizontal, ele se transforma em algo infinito, ilimitado, sem fim, sem delimitação. É ou não é um desgosto essa mudança radical? Agosto é o mês do cachorro louco, porque nessa época do ano a raiva canina se propaga com mais facilidade, agravando-se a doença que nos obriga a sacrificar os cães afetados. É preciso lembrar que a vacina antirrábica aplicada aos cães, convenientemente, gera efeitos eficazes, prevenindo a raiva dos cães. De qualquer modo, o rótulo pegou e o título de mês de cachorro louco consagrado ficou. Aqui temos todo o desgosto do mês de agosto. A palavra agosto, se for separada, decomposta, teremos a letra A e a palavra gosto. A é um prefixo grego que significa privação, negação. Gosto é um substantivo masculino que significa sabor, paladar.
Teríamos então, como definição de agosto, a privação e ou negação do sabor e paladar gerando desgosto. Portanto, para encerrar esta solenidade, nós convidamos o presidente da Academia, Dr. Alcione Alcântara Gonçalves, para que declare, faça suas palavras finais e declare encerrada esta reunião e este sarau, esta tertúlia da Academia referente ao Dia dos Pais. Retornando para o encerramento da nossa homenagem ao Dia dos Pais, que realmente foi uma grande correria, como já disse inicialmente, porque aquele palestrante que viria aqui ficou adoecendo. E, finalmente, nós fomos salvos pelo nosso vice-presidente, o grande historiador que é Paulo José. Muito obrigado, Paulo José, por nos ter salvo desta tempestade literária. E, mais uma vez, lembrar a todos que toda segunda, quarta-feira do mês, todas, é a nossa reunião aqui nesse museu. É a reunião da ATLECA. Às vezes, quando nós fazemos, nós possamos fazer uma reunião festiva, aí é avisar o local, às vezes ele faz em outro local. Mas normalmente as reuniões nossas são aqui, todas segundas, quartas-feiras de cada mês. Mais uma vez, lembrar que o Ivan e o Denis são os fundadores do Grupo de Astronomia de Tupã, uma correção feita há 20 anos. Foi feito lá no Pronaus, lá. Primeira reunião, várias reuniões. É, mas foi fundado lá, no verdade do tempo. E depois houve lá umas 3 ou 4 aulas. Participou inclusive o maestro, como é que chama? Zorato. O Zorato participou das aulas, o Denis participou, o Ivan, como sempre. E daí nós continuamos esse grupo de astronomia que já formou vários alunos. Eu não tenho memória para dizer aqui, mas tivemos alunos que foram para a USP estudar astronomia na USP. Então, vejam bem que isso aí funciona. E lembrar que é um curso gratuito. Ninguém paga nada. Todo o material é distribuído pelo Denis. Os mapas celestes e mais outras coisas. Estão convidados aqueles que gostaram de ver estrelas, porque lá no campo a gente ouve as estrelas, né? Elas falam conosco e você as entende. E normalmente o Denis fala durante as aulas para que todo novato escolha uma estrela, adote uma estrela e estude sobre ela. Então, eu adotei duas. Uma estrela do meu signo, do escorpião, é o seu coração, chamado Antares. E a outra estrela está no Leão e chama-se Alcione. Entendeu? É uma estrela com o meu nome. De formas que eu fui estudar ao Cielo, que é a estrela alfa daquele aglomerado estelar. E tem as 7 filhas, né? De Atlas e Pleiade. Por isso é denominado aquele aglomerado de Pleiades. São 7 estrelas que formam aquele aglomerado que é lindíssimo e pode ser visto a olho nu. Isso é muito importante. Alcione, Melk e
Como que chama? Funciona Nero e Astero. Astero. É. O que mais? Maia, Electra. Electra. Taigueta. Taigueta e. Severo. Severo. Então soma 7. E Atlas é o pai, né? São duas, tá o pai e a mãe ali do lado. Vejam bem que é um estudo maravilhoso, poético, que eu aconselho a todos que gostam de poesia, que gostam de ver estrelas, vá para conhecer. Portanto, os parabéns aos mestres da astronomia que têm proporcionado à juventude, a todos. Lá nós temos gente de 10 anos até 80, 90 anos participando. Quero agradecer a todos os presentes, convidá-los para que se façam presente durante as próximas reuniões solenes, como a de hoje. Agradecer ao Chama no 12, que aqui também se fez presente, já pela segunda vez, né, participa de uma atividade da atleta. Lembrar a vocês que está ali atrás da câmara o nosso grande confrade Renato Gonzaga de Rosa, que é o atual secretário, o atual chapa, e é também o secretário de trânsito da Prefeitura Municipal do Tucano. Ele fica ali escondidinho, como se... Tanto é que não foi nem percebido pela Júlia quando precisou de colocar o presente ao dos pais. Mas muito obrigado, Renato, por pertencer à atleta. E aqueles que têm nomes que posso indicar, nós estamos precisando de mais gente para participar da atleta. Nós temos que ter gente nova, sangue novo, para que possa fazer pujante essa academia. Academia depende do acadêmico. Ela não vive sem vocês. Vocês são a alma da academia. E lá nós estudamos, nós discutimos, nós apresentamos nossos trabalhos nos vários setores de literatura, das artes, das ciências. E quem puder e quiser participar, volto a dizer, está aberto, é só fazer um ofício dirigido ao presidente, e ele apresenta esse ofício na reunião de diretoria para que seja aprovado. Agradeço mais uma vez a todos pela presença e declaro encerrada a nossa reunião. E chegamos ao final do nosso programa, esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Nos vemos no nosso próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.